Fala aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Tech, Rodrigo Vaz falando. Gravando esse vídeo dentro do carro, do lado da minha princesa, da minha rainha, do amor da minha vida, da minha esposa linda, que não gosta de aparecer, que tem vergonha. Pessoal, estamos aqui na estrada indo realizar um sonho, um grande sonho hoje. Eu não vou ficar aqui falando aquela historinha toda de tem que acreditar nos seus sonhos e tal, tem que seguir. Eu vou só dizer uma coisa para vocês, cara. Confiem e entreguem nas mãos de Deus. Ele sabe o que faz, ele sabe fazer no momento correto, na hora correta. Você, quando menos espera, as coisas acontecem. Mas para isso existe algo que eu julgo ser essencial para que as coisas comecem a prosperar e melhorar na sua vida. Você precisa buscar a Deus, principalmente. Buscar a Deus, falar de Deus, conversar com as pessoas sobre Deus, convidar as pessoas para conhecerem a Deus e fazer o bem para as pessoas. Isso é o essencial e acho que primordial. É você sempre fazer o bem sem olhar quem. Nós estávamos aqui no carro agora conversando até sobre isso e realmente a gente tem que fazer, seja para quem for, uma pessoa boa, pessoa ruim, amigos ou inimigos. Você não pode nunca desejar o mal de ninguém, você não pode alimentar sentimentos ruins de vingança, de ódio, de raiva. Sabe, você tem que se livrar disso, você tem que virar a página, você não pode ter rancor das pessoas. E acho que isso é um bom início, um bom caminho para que as coisas comecem a prosperar para vocês. Enfim, confie em Deus, entregue nas mãos dele, que ele sabe muito bem o que fazer e da forma dele, do jeito dele. Não cobre nada dele, não crie expectativas sobre o que você fizer querendo algo em troca. Não faça o bem para uma pessoa e alguns dias depois ou algum momento depois você cobrar isso, né, de Deus, falando que, olha, eu fiz aquilo, mas não tive nenhum tipo de recompensa. Jamais, jamais. Não faça nada esperando algum tipo de recompensa. Deus sabe o que faz no momento dele e na hora dele. Concorda com isso, amor? Fala um pouquinho, para as pessoas poderem ouvir sua voz também. Que você acha? É isso ou não é? É diferente ou não? Não, é isso. Ninguém é perfeito, né? Eu não sou perfeita, eu busco todo dia trabalhar as minhas imperfeições, as minhas questões e ajudar sem olhar quem. E realmente faço as coisas por fazer, por ter que, por agradar a Deus, né? Que a gente tem que fazer as coisas para Importante. agradar a Deus. Sim. Independente da pessoa depois não te reconhecer, né? Entre aspas, porque às vezes você faz as coisas achando que lá na frente a pessoa vai te dar uma gratidão, vai te dar um retorno, vai te dar uma palavra de obrigado e às vezes não vem. Exatamente. Mas você tem que fazer isso pensando sempre que você está fazendo, ajudando ao próximo, que é a sua obrigação. E para glorificar sempre a Deus e agradar a Deus e honrar sempre ao Senhor. E a questão que você estava falando sobre de não fazer querendo nada em troca, que Deus é Deus, como diz a música do Delino Massal, que para mim é um hino que eu ouço todo dia na minha vida, que me toca. Que Deus é Deus, se a doença está aqui, se a doença for embora, ele vai ser Deus e vai continuar sendo Deus. Se você tem as coisas ou se não tem. E é isso. Deus é Deus, independente de tudo e acima de tudo. Exatamente. Como eu disse, assim, pessoal, nunca faça nada esperando algo em troca, né? Não faça nada, não faça bem às pessoas esperando que elas irão te pagar isso de alguma forma, que irão te recompensar, seja ela, seja Deus. Não espere nada em troca. As coisas acontecem
e acontecem naturalmente. Tudo na nossa vida sempre funcionou dessa forma, sempre fomos muito abençoados, graças a Deus, sempre ajudamos muitas pessoas, sempre fizemos o bem a várias pessoas, continuamos fazendo aqui, e a gente está escrevendo a nossa história, a gente está escrevendo, né, o nosso nome, e Deus está vendo com certeza e está recompensando. E como eu disse, sempre ao tempo dele, na forma dele, e a gente sem esperar nada em troca de ninguém, as coisas naturalmente acontecem. É porque às vezes você quer muito uma coisa e as coisas não vêm do jeito ou da maneira que você quer, mas e lá na frente vem uma coisa muito melhor. Então tudo é no tempo de Deus. E às vezes você acha que aquilo é bom para você, mas lá na frente não é. Então não vai vir. Exatamente. Agora, o que você acha que é bom, o que você espera que vá acontecer e acaba não acontecendo, você às vezes fica frustrado, fica chateado, e aí em seguida vem algo muito melhor do que você estava prevendo ou programando ou esperando. Enfim, e é isso, é assim que funciona. Esse hino do Delino Massal é muito bom. Deus é Deus. Deus é Deus na doença, se você for curado, é Deus, se você estiver doente, é Deus, se as coisas acontecerem, é Deus, se não acontecer, Deus é Deus. Continuará sendo Deus sempre. Enfim, estamos chegando já aqui na cidade, 2 horas de distância da nossa casa, onde vamos pegar esse brinquedinho de luxo aqui, que é a BMW X1, que eu comprei semana passada e tô vindo buscar agora aqui. Vou passar algumas imagens para vocês e, lógico, chegando lá, apresentar o carro também para vocês. Espero que vocês gostem, compartilhando com vocês aqui um sonho realizado. Eu acho bacana isso. Vocês que curtem o canal, que me seguem, me acompanham. A gente, quando tem uma notícia dessa, que para mim é fantástica, eu acho bacana poder compartilhar com vocês. Não é para esfregar nada na cara de ninguém, para mostrar que tem isso ou que tem aquilo, não. É para vocês poderem vivenciar um pouco dessa alegria que a gente está tendo hoje aqui, vindo buscar esse sonho nosso que está sendo realizado hoje. Vamos lá, então. Aí, chegamos, hein? Deve estar lá dentro esperando.